Eu acho que estamos ao vivo, né? Daí, beleza? Eu sou o Velberan e estamos aqui hoje para jogar Juju do Mega Drive. Já trouxe vários vídeos de gameplay do Juju aqui no canal, review do Juju Remake, mas a versão de Mega Drive a gente ainda não viu. Eu vou falar bem a verdade, porque eu detesto esse jogo. Eu tenho trauma com ele, que eu joguei a versão de arcade primeiro e quando ganhei o Mega Drive, achei ele numa locadora. Nossa, velho, fiquei feliz de ver esse jogo na locadora. Fui tudo felizinho pra casa jogar. Quando eu coloquei, vi que tava tudo diferente, mano, mas bateu uma decepção, mas uma decepção. E eu consegui terminar o jogo, coisa que eu não conseguia fazer no arcade, né? E vocês vão ver por que aqui, ele tem umas facilidades. Essa história eu contei um pouco no meu livro, pra quem não leu ainda, lê lá meu livro. No meu tempo as coisas eram diferentes, tá aparecendo aqui, tem o link na descrição, compra lá meu livro. Bem legal, outras histórias do pequeno Velberan. Né? Mas, né, foi isso daí que a gente ganhou pro Mega Drive e eu nunca trouxe a versão do Mega Drive aqui pro canal. Então, pros membros do canal, de vez em quando eu coloco na guia comunidade só para os membros, pedindo sugestões de jogos que a gente não jogou aqui ainda pra trazer vídeo. E o Henrique Beira sugeriu fazer o vídeo do Juju de Mega Drive, né? Grande Henrique Beira, sou muito fã dele, queria um dia ter a popularidade que ele tem, né? Um dia eu chego lá, espero. E daí eu pensei, ah, beleza, vou fazer então o vídeo do Juju. Opa, grande Paulo José Felizardo Benini, obrigado pelo superchat. E eu queria fazer o jogo até o fim, mas pra jogar sozinho eu achava que ia ficar meio chatão. Então resolvi trazer em live aqui pra vocês, beleza? Deixa eu ir aqui nas opções, olha que beleza o menu de opções do jogo, né? Parece que eu tô no PC. Então aqui a gente consegue colocar 9 vidas no jogo. É, e ainda dá pra mexer no... Eu vou mexer aqui? Deixa eu ver. Se... Ah, tá. Aqui eu coloco vida no 5 mil e 15 mil. E aqui 70... só no 70 mil. Ou eu posso colocar todo 7 mil. Vou colocar 5. É, ganhar vida com ponto. Isso aí. Então, eu tinha dito, né, que eu não ia trazer mais recortes de live aqui pro canal. E não vou mesmo, mas isso não é um recorte de live, é uma live mesmo, né? É diferente. Vou dar uma olhadinha no chat enquanto eu jogo, enquanto eu morro, na verdade, né? Se eu olho o chat, eu não jogo. Faz impossível. Cadê aqui? Mike Noir, obrigado pelo superchat. Dando Mr. John, tá aí também no chat. Eu posso pular aqui? Então, um dos problemas que tem esse jogo aqui é que coisa aparece na tela do nada. A gente tem muito cuidado quando anda nele, porque, por exemplo, né, ó, aqui tem um buraco, né? Só que eu andando sozinho aqui, olha, a gente não vê o que tem lá embaixo. E se a gente pula mal aqui, a gente cai no espinho e morre, entendeu? Mais ou menos assim. Não morri aqui porque tinha jogado um pouquinho antes pra testar o controle e morri. Então não morri de novo agora. Mas, pô, as fases são... O level, o design aqui das fases são todas zoadas, assim, muito fraquinho. Comparado com a versão do Mega Drive também, os gráficos estão bem inferiores, né? Eles deixaram as cores muito apagadas do jogo. A única coisa que tá boa aqui é o som, né? Por incrível que pareça, não é bem a melhor característica do Mega Drive, mas no som ele manda bem até. De resto, ele é inferior em tudo. É, isso aí, o Bruno Carlos falou, né? O jogo é difícil, mas quando você decora, você vai de boa. E é bem isso, como você consegue mexer nas configurações lá pra colocar um monte de vida, ele dá uma facilitada. Aqui, ó. Se eu subo alegremente aquela piranha, eu acho que vocês nem viram, né? Mas tinha uma planta piranha lá que pula na gente e mata a gente. Sério? Piranha. Quase morri de bobeira. Opa, Thiago Brasil, obrigado pelo superchat. Não, o Chaco Production já falou. Para de reclamar, meu perão. O game tá top. O game tá top porque você não tinha jogado de arcade antes, meu filho. Se você tivesse jogado antes de arcade, tivesse jogado essa versão aqui depois, você ia dar rage que nem eu. E é até engraçado que o pessoal do 99 Vidas, né? Toda vez que eu falo de Juju, sempre tem comentários sobre 99 Vidas, famosíssimo podcast de retro game aí, né? Que o Jurandir Filho detesta Juju e vive falando mal dele, né? Só que o Bruno, ele ama o Juju.
E ele gosta dessa versão. Eu achava que ele gostava da versão de arcade, que nem eu, né? E quando eu conheci ele pessoalmente, eu vi ele jogando a versão de Mega Drive. Ué! Ele guarda o cartucho do Mega Drive dele, cara, como uma relíquia, né? Que Juju pra ele é tipo o Phantasy Star pra mim. Aí é o jogo da vida dele, né? Não critico. Mas eu fiquei assim, né? Ah, então é a versão do Mega Drive, né? Então tá bom. Vamos ver o que, que vai dar aqui na nossa jogatina. Gabriel Aguirre, obrigado pelo superchat. Roberan, quando vai trazer live de Shenmue? Então, gente, eu vou fazer um comunicado depois. Vou fazer umas bagunças no canal aí no fim de ano, tá? Mas eu vou pensar direitinho se eu vou fazer mesmo. E depois eu faço um comunicado pra vocês. Mas talvez a gente tenha alguma coisa de Shenmue. Opa, o Bill tá aí. Eita, pega! Qual que é a relíquia de vocês, hein? Jogo relíquia. Pra outras coisas, galera chama de Guilty Pleasure, né? Que é coisa que a gente sabe que é ruim, mas gosta mesmo assim. É, usam muito esse termo principalmente pra música, né? Tipo, eu gosto de Thalia, o meu Guilty Pleasure. É uma coisa meio trecheira, assim, que eu curto pra caramba. Não falo que, nossa, é música de primeira qualidade. Eu acho divertido, né? Mas eu entendo que não gosta. Ah, características aqui desse jogo. Aqui não até, hein? Mas tem vários lugares que se eu caio aqui, eu morro. Quer dizer, eu morro não, volto pro começo do jogo. Ih, caramba. Aqui eu vou morrer mesmo. Nossa, consegui voltar. Consegui sobreviver. Achei que não ia dar, hein? E se eu cair aqui? Ah, vamos explorar. Não, se eu... Ah, vamos ver. Eu não acredito, os caras botam um buraco dessa profundidade, eu abaixei pra ver, não dava pra ver, não dava pra ver, vocês viram que não dava pra ver, né? Não dava pra ver, ah, será que tem coisa ali? O que eu tava achando é que se eu caísse ali, eu ia voltar na fase, que ali pra cima tem um monte de lugar, que se você cai, você volta pro começo da fase. Não, não era, tinha espinho naquela porcaria. Ah, como é que os caras fazem isso no jogo, mano? É muita maldade no coração. Ai, ai, ai. Tá bom. A gente foi ver, né? Isso que dá. É essa recompensa que a gente tem por explorar o jogo. Essa que é a recompensa que o jogo te dá por explorar ele. Você morre pra deixar de ser besta, ganancioso. Já que vai encontrar item. Ah, é. Sobre o Shenmue, anunciaram, eu vi, né, me mandaram lá no Twitter, vai sair um anime do Shenmue, não sei quando, acredito que ano que vem, eu não vi a data, mas vai sair um anime do Shenmue lá na Crunchyroll, né, grande plataforma de streaming de animes aí. Então, pô, claro que eu vou assistir, quando eu assistir eu trago um videozinho aí falando pra vocês. E vamos ver. Ah, tem uma banana ali, só não vou arriscar voltar a fase. Se eu cair ali, eu volto a fase inteira, né? Se eu errar o pulo. Então eu não vou arriscar pra pegar uma banana, porque antes tava a vida e eu já peguei a vida, né? Então, pô, legal, né? Que vai ter o Shenmue. E eu espero que eles deem prosseguimento ao anime e vão com a história até o fim, porque eu tô fortemente desconfiado que a gente não vai ter nunca na vida o fim do Shenmue, sabe? Tô fortemente desconfiado. O jogo, assim, ele não chegou a ser um flop, né, o Shenmue 3. Pelo que eu sei, ele não chegou a ser um flop, mas também não foi, assim, um jogo que, né, tenha dado uma venda expressiva o suficiente pra alguém querer fazer uma continuação dele, sabe? Por isso, eu acho que vai ficar por aquilo mesmo. E o Shenmue 3, eu gostei de muitas coisas dele, só que muitas outras eu também não gostei. Principalmente que o gameplay dele, né, as missões que a gente tem, não são tão interessantes assim. Bebê Conexão, obrigado pelo superchat, adoro seu canal, sou do Bebê Play Conexão da Salve. Salve aí, mano, obrigado pelo superchat. Grande Bebê Conexão. Quem quiser fazer merchando... caramba, olha eu. Vacilei aqui. Quem quiser fazer merchando o canal aí, mandando superchat, são bem-vindos. O espaço publicitário está aberto pra vocês. Ai, ai, ai. Ah, eu não vou pegar essa botinha, velho. Eu pego a botinha e não consigo sair dali?
Ou eu mato o bicho antes. Dá também, né? Isso. Aqui a ordem dos fatores altera os elementos. É, isso eu não curti tanto assim do... Ah, não vou pegar essa bota. É, eu não curti tanto do Shenmue 3, né? Que eu achei que as missões, elas são muito enroladonas. Assim, não é que são enroladas. A gente tem, sabe, porção de beating up do jogo, né? De luta, é muito baixa. A gente passa mais tempo lutando contra alunos da escola lá do que tendo missão de luta de verdade. E boa parte das missões de luta, elas são no quick time, entende? A gente não sai tanto assim no braço contra os outros caras, os malvados mesmo. Pelo menos eu acabei nem terminando o jogo, né? Opa, Velberan, por que sua voz tá mais fina? Eu entendi a referência, valeu aí, Luciano. No superchat, eu entendi a referência. E o pior de tudo é que, tipo, a gente ficou esperando um tempão, né, sair a sequência do Shenmue pra gente ter uma sequência pra história. E eles não só abraçaram uma porção pequena da história, como também ela não revelou grande coisa. Sabe, eu já tava chegando no final do jogo lá e, tipo, a gente não sabia nem quem que era o cara que a gente tava procurando. Pra vocês terem uma ideia. Você zerou esse jogo no Mega Drive, meu Beran? Eu zerei. Esse aqui eu zerei sim. Só... Nossa, o bicho atravessou o negócio lá e me matou. Que da hora, né? É, só que eu zerei lá no Mega Drive mesmo. Eu nunca mais encostei nele. Rinaldo S, obrigado pelo superchat. É, então, é como se eu não tivesse zerado. Porque faz tanto tempo que, claro, que eu não lembro, né? Eu joguei. Ah, eu ainda não peguei os itens e libertei o macaco. Ah, fica aí, macaco. Não vou te incomodar. Só quero pegar o bagulho aqui. Ah, não. Vou incomodar o macaco, sim. Ô, saco. O que aconteceu com o remake do Alex Kidd? O remake do Alex Kidd vai sair ano que vem. Não aguardo. Então, é isso daí, né? O Shenmue 3, ele é bom em alguns lados, ruim em outros. Acabou, né, não agradando tanto assim, nem quem tava esperando há muitos anos pelo jogo. E realmente, né, vamos falar a verdade, o Yu Suzuki tá velhinho. Né? Não tô dizendo que ele vai morrer amanhã, mas é... Assim, é... Daí tá cansado, né, mano? Já fez muito pela indústria do game, assim, demais mesmo. O Suzuki é um cara que eu sempre vou admirar demais o trabalho dele. Mas, né, então não sei se ele iria ter saco de fazer outro jogo, não sei se iria ter incentivo pra fazer outro Shenmue. Então eu assim, eu não espero mais que a franquia termine, sabe? Opa, o Aguinaldo mandou mais um superchat. Obrigado, mano. É, Velberan, você é o cara. Consegue jogar e falar ao mesmo tempo? Eu tento, né? Eu tento. Boa parte das mortes que eu tenho aqui é pela distração, né? Que eu vou conversando enquanto jogo, a tensão fica dividida. A gente joga só com a metade do cérebro e acaba rolando umas situações aí, né? E ainda mais, né? Jogar, falar e ler o chat. Obrigado aí, Dalboni. É, experimenta jogar Shenmue depois de jogar Yakuza. Tudo é mais ou menos no Shenmue, parece intolerável. Sentimento de freio de mão puxado demais. É, o Yakuza, ele pegou muita coisa do Shenmue, né? Só que ele fez um jogo mais comercial, que eu acho que o Shenmue, ele era um jogo com baixo apelo para um grande público, sabe? É, por causa da temática dele, o estilo de história, né? A própria época e o ritmo do jogo, né? Tudo isso daí acabou, e o realismo também do jogo acabou deixando ele não tão comercial assim. E o Yakuza não se, tinha bastante coisa... Ah, essa foi mancada. Yakuza, ele tinha bastante coisa de Shenmue,
principalmente na jogabilidade, estilo de jogo e tal. Só que ele meteu máfia, meteu ação, né? Porrada pra tudo quanto é lado. Né? Muitas coisas do Yakuza também não são tão bem elaboradas quanto do Shenmue, né? Principalmente questão assim, de inteligência dos NPCs e tal, mas no geral ele é um jogo bem mais dinâmico e interessante. Daria pra fazer a comparação, né? Mesma comparação que a gente faz entre o Virtua Fighter, também do mesmo produtor do Shenmue, e o Tekken, né? Que era o rival do Virtua Fighter lá. Enquanto o Virtua Fighter ficava preso no realismo e tal, Tekken meteu a louca lá, bichão, cabelo espetado, demônio, raio, escambau, bombou. Realismo demais nem sempre é bem-vindo nos videogames. Esse bichinho que me matou aquela hora, né? Me vinguei. Yeah! Beleza, mais uma fase. O remake do Juju eu joguei e tem vídeo no canal. Eu acho que foi nesse aqui que eu gravei vídeo. Foi vídeo ou foi live? Agora não lembro, mas tem. Eita, preula! Eu vi o negócio lá debaixo e quando eu subi esqueci, né? Aí tem que morrer mesmo. Mas, com certeza, né? Yakuza foi o Shenmue que deu certo. Os dois primeiros jogos do Yakuza chegaram a sair no ocidente, no PlayStation 2, mas parece que não tinha vendido tão bem assim, não sei porquê. A SEGA depois parou de lançar os Yakuzas em inglês, né, no ocidente. E ficou assim por um bom tempo, até que eles resolveram. Ah, é porque quem gostava da série tinha que pegar aí em japonês mesmo. E tinha muita gente que tava jogando mesmo sem entender buiufas, né? Eu era um deles. O primeiro Yakuza que eu joguei foi Yakuza 3 e adorei. Aí a SEGA começou timidamente, né, lançar os jogos no ocidente e o negócio começou a dar hype, velho. Assim, a galera mais... Ah, eu pensei que o negócio ia descer muito. Nossa, que sacanagem essas plataformas aqui, velho. Só tem espinho, tá parecendo Mega Man esse jogo. Quantas vidas eu tenho? Nossa, como é que eu tô com tanta vida assim ainda? Ah, é porque eu fiz a sacanagem das vidas lá. Eu coloquei pra dar vida a cada 7 mil. Eu achava que eu ia demorar mais pra ganhar vida, sabe? Mas não, tô com 66 mil já. Quantas vidas eu ganhei com isso? É praticamente uma sede das vidas infinita. Ah, é. E recentemente, lembraram aí, né? O Yakuza ainda virou meme. Começaram a aparecer memes de Yakuza. Já tinha outros, né? E agora apareceu o do Dame, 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 yo, Dame, Mano, yo. Os caras acharam pira pra caramba a musiquinha triste que o Kiryu canta lá no... Qual foi? Yakuza Zero, né? Yakuza Zero. E memetizaram o Bakamitai, o nome da música. Ah! Bicho atira bem na hora que eu pulo, lazareto. Tava quietinho. Por que o Alex Kidd perdeu o lugar pro Sonic? Porque ele garoteou com a SEGA. Alex era Kid demais? Entendi, entendi. Valeu o superchat aí. Grande Kisner. Apareceu aí na nossa live. O Alex Kidd, coitado, teve o tempo dele, né? E recentemente no canal eu fiz um vídeo que pouca gente viu. Deu pouca view aquele vídeo lá. Apesar que era um vídeo bem caprichadinho, falando que, ó, esse aqui era o chefe da primeira fase, gente. Esse aqui é o chefe da primeira fase e o chefe da primeira fase que apareceu pra nós lá, eita, era, na verdade, não era nem um boss, era um obstáculo no meio da primeira fase e acabou, tá ligado? Foi embora.
derrubei ele da, do chão, só isso. Mas enfim, saiu um vídeo faz uns 2 meses no canal que o Alex Kidd nem era pra ser o Alex Kidd, era pra ser o Goku. O primeiro Alex Kidd era pra ser um jogo de Dragon Ball, né? Isso daí é uma coisa que ficou escondida na história por muito tempo. E uns tempinhos atrás aí que a galera da SEGA falou isso daí. E daí você começa a comparar o Alex Kidd com a primeira fase do Dragon Ball, né? Que esse jogo do Alex Kidd seria... esse jogo do Dragon Ball seria o primeiro jogo... Seria o primeiro jogo de Dragon Ball e iria só até a fase do Pilaf, né? Então você começa a comparar as coisas que acontecem no Alex Kidd, os elementos e tal, e com o Dragon Ball, e você vê que tem muito sentido. Tem um vídeo aí no canal, assistam lá depois, falando sobre isso. Aí mostrando certinho as coisas que a gente achou, né? Nossa, já acabou a fase. Essa fase da água aqui é bem diferente no Mega Drive, porque ela é toda na água, né? As fases na água no arcade tem seco e tem água. Essa tartaruguinha tem, a piranha tem, aquele submarino de macaco não tem no arcade. Eles colocaram algumas coisas a mais aqui no jogo, né? Alguns bichos a mais, tem uns chefes diferentes também. E a música é legal, é a mesma música que tem no arcade, só que com um rearranjo. E aí, Flávio Antônio, beleza? Boa noite pra você também, meu filho. Ó, Manique Comic tá perguntando se vale a pena comprar o Switch. Se você gosta de Mario e Zelda, vale. De Mario e Zelda rodo lá pra você jogar. Jogo indie, jogo mais retrô também. Switch é a casa desses jogos. E agora, aliás, ele é um dos videogames... Engraçado, né? Que o Switch agora é um dos videogames mais baratos da praça. Fica até engraçado falar isso. E o preço dos jogos deles tá a mesma coisa que o preço dos jogos nas outras plataformas. Então, não é mais por diferença de preço que a galera não vai comprar o Switch, tá? Mas enfim, eu também fiz um vídeo uns tempos atrás, falando, né, o console certo pra você, tá? Que muita gente fala, esse console aqui é melhor porque tem mais exclusivo, esse console aqui é melhor porque tem mais teraflop, não sei o que, não sei o que, mas a real é que cada console, ele tem um estilo próprio e um público-alvo próprio, né? Então, eu acho que na hora de escolher o console, vale muito mais você escolher o console, não por essas características, né, de especificação técnica e tudo mais, mas sim procurar o console com o estilo que mais te agrade. E eu fiz um vídeo falando sobre isso, beleza? Nossa, eu ando tudo aqui pra descobrir que não era por aqui, que legal. Ué, como é que eu vou passar daqui se esse meu tiro não quebra o bagulho? Meu Beirão, você não gostou mesmo do The Last of Us 2? Eu nem joguei. Não me interessei em jogar. Não tinha jogado um também, fechei pelo YouTube. Aí o 2 eu não... Cara, sabe quando você simplesmente bate o olho no jogo e não vai com a lata? Não fui com a lata. Esse daí não é do 2 não, já era do 1. Achei a história interessante. Tem fortes emoções. Salve, Belberan, você sabe algo de um Onimusha para a geração atual? Abraço, mundo dos games. Obrigado pelo superchat, mano. Cara, não tem nada, ninguém falando nada de Onimusha não, tá? A Capcom recentemente lançou não é bem um remaster, né? Um requentado do primeiro Onimusha. E o negócio costuma ser assim, tá? Eles lançam esses requentados aí pra testar o hype da galera. Se tem hype... Não só pra isso, tem pra ganhar dinheiro também, claro. Mas se num requentado desse daí tem bastante hype, tem bastante venda, tudo mais, eles se empolgam mais pra fazer uma sequência. Esse chefe também não tinha no original. Basicamente é isso, tá? Então tem que ver como é que foi a recepção desse requentado do Onimusha. E a gente já ia ter uma ideia do
que se a gente pode esperar ou não uma sequência dele. O que eu posso dizer é, a franquia ainda tá quente, né? Assim, faz tempo que não lança coisa pra ela, mas ainda tem bastante gente que lembra, bastante gente que gosta. E a gente tá numa época em que jogo de samurai tá na moda, e isso é muito bom. Né? Porque a Capcom tem franquias de samurai, tem o Onimusha, tem o Sengoku Basara, que é mais japonesa, né? Mas então, se eles quiserem entrar na onda samurai, aí é o Onimusha na cabeça. É isso daí. Gabriel Aguirre, obrigado pelo superchat. Deixa eu ver como eu caí aqui mesmo. Velbis, você vai trazer live de Balão Wonderworld? Cara, nem sei que jogo que é esse. Talvez um dia, quem sabe? Obrigado pelo superchat. O Aguinaldo falando aí, mandou um superchat também. Pessoal já tá reclamando dos preços dos consoles, né? Claro! Claro! Cara, pra caramba! André César, obrigado pelo superchat. Fala, meu verão, parabéns pelo seu trabalho. Você faz um trabalho incrível, seus vídeos são de excelente qualidade. E fala bem. Ui, seu lindo, obrigado. Agora pergunta que não quero calar. Vai comprar um PlayStation 5? Ô, louco, eu matei o bichinho lá e não peguei. Cara, quinta-feira, dia 17/9/2020, o mundo dos games só tá que fala de PlayStation 5, Xbox Series, não sei das quantas. O que que nós aqui do canal Velberan Games estamos jogando? Juju do Mega Drive! Juju do Mega Drive! A real é, jogo novo não dá muito certo no meu canal. E pra falar bem a verdade, a maior parte dos lançamentos dos AAA da vida que saíram, eu não me interessei em nada pra jogar. Eu comprei alguns no começo da geração, comprei Horizon, nossa, quase morri ali. Comprei Horizon Zero Dawn, não fui pra frente, não curti o estilo do jogo. Qual mais? Putz, eu comprei mais algumas coisas, até o Fallout 4, detestei. Mais uma penquinha de jogo aí. Ah, o pior de todos, né, pra mim, o Red Dead Redemption 2, que eu tava esperando muito, muito o jogo, porque eu tinha adorado o primeiro do PlayStation 3. Peguei o 2, eu não curti. Então, eu não tô tendo prazer em jogar esses jogos novos, simplesmente assim. E eu não consigo falar de jogo, fazer gameplay, se eu não tô gostando. Entendo? Por mais que seja meu trabalho e tal, se eu faço um negócio desse tipo, fica forçado, não fica legal, não fica um conteúdo bom. Eu prefiro falar do que eu gosto. Denizinho, Doug, obrigado pelo superchat. E aí, meu Beran, que dia vai ter live do Donkey Kong? Olha, um dia acho que dá pra fazer sim, viu? Isso daí eu curto. Eita, pelo, o que aconteceu aqui? Nossa, que fase mais bugada, velho. E mesmo assim, o pessoal que procura no canal não procura pra esse tipo de jogo. Então, tipo, sai um, né, anunciaram God of War novo aí. Oh, meu Deus, God of War, tal, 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 tal. Cara, o último canal do mundo que a galera vai entrar pra ver algum conteúdo de God of War vai ser o meu. Pode ter certeza. Toda vez que eu faço vídeos sobre jogo, ai, caramba, desses jogos assim mais geração nova e tudo mais, pouquíssima view, pouquíssima view. Né? E tem mais reclamação no chat do que comentário sobre o vídeo mesmo, ainda por cima, sabe? Então eu parei de trazer esse tipo de conteúdo e por conta de tudo isso, o PlayStation 5 tá um console desinteressantíssimo pra mim. Desinteressantíssimo. O próprio PlayStation 4, eu quase não joguei nele. Foi o PlayStation que eu tive que eu menos joguei na vida. Em vez de jogar as coisas de PlayStation 4, ia jogar no PC, ia jogar coisas das gerações anteriores, né? E tem essa ainda, eu tenho um PC que roda jogo bacaninho. Então, se a maior parte dos jogos que eu poderia querer jogar vão sair pro PC também, né? O Agnaldo mandou mais um superchat aí. Você é que nem eu, velho. Curte jogos antigos, exatamente. Eu tô mais retrô do que nunca. E tô mais interessado pelo Switch do que nunca também, velho. O Switch, eu descobri que o Switch tem mais jogos do estilo que eu gosto do que nos outros consoles. Então, por tudo isso, eu tô muito inclinado a não pegar um PlayStation 5, tá? Eu vou falar bem a verdade pra vocês. Se eu pegar um PlayStation 5, vai ser só pra eu falar que eu tenho. Pra dizer assim, ah, não, eu posso falar do PlayStation 5 porque eu tenho em casa, entendeu? É só pra isso. Porque jogar mesmo eu não vou.
tendo a realzinha pra vocês. Por que que eu iria querer um PlayStation 5 dessa forma então, né? Ah, eu vou fazer um vídeo de unboxing no meu canal. O vídeo de unboxing tá bem aqui, mas o vídeo de unboxing no meu canal não paga um PlayStation 5, né, velho? Fala sério. Mas o que eu me interesso da parte da geração é a parte do mercado, né? Que eu, mesmo não jogando, eu acompanho o mercado, acompanho a evolução e tudo mais, com interesse. E os vídeos que eu faço sobre essas coisas é mais falando sobre isso, sobre mercado, sobre da tecnologia mesmo, do que sobre os jogos. Essa parte me interessa bastante. Agora, os jogos em si não me interessa tanto. Então, eu tô muito inclinado a acabar não pegando o PlayStation 5. Mas eu tô decidindo ainda, viu? Agora pra onde que eu vou, velho? Nossa, isso faz muito confuso. O Final Fantasy XII, eu gostei bastante do trailer, mas tipo, o Final Fantasy XII eu vou poder jogar no PC, cara. Por mais que eu tenha que esperar um ano aí, né, com certeza eu vou conseguir jogar no PC. O que me interessou do PlayStation 5 mesmo até agora foi o Final Fantasy XVI, o Demon's Souls Remake e o no God of War, provavelmente eu quero jogar. Só, né? Mesmo promessa do exclusivo que a galera acha que tem aí, muitos deles não me interessam, não. Diego Bernal, obrigado pelo superchat. Meu Deus, sou seu fã com essa onda de... Ai, meu Deus. Com essa onda de remakes e remasters, que jogo você gostaria de ver em visual moderno? Um abraço. Olha, é mais jogos da quinta e da sexta geração, viu? Eu acho que precisava de umas repaginadas, alguns jogos de sétima geração, um remaster iria bem, principalmente o Heaven Sword, que é da Ninja Theory, né? Agora ela tá no colo da Xbox, né? E só que eu acredito que a Ninja Theory não tenha o direito sobre o Heaven Sword. Quem tem o direito é a Sony. Nesse caso, eles não poderiam fazer um remake, né? Eles deixam o bicho no pé do bagulho que eu vou cair. Que é isso? Ah! Né? Mas é um jogo que eu iria gostar muito de ver. Uma sequência que eu gostaria muito de ver, Portal. Faz muita falta Portal para nós. Um dia, talvez, eu bote Portal pra gente jogar aí, viu? Velmes, manda salve pro sítio cercado. Um abraço, grande Rick Beira. Quero ser que nem você, mano. Famoso que nem você. Falei de você no começo da live, viu? Depois você volta aí, veja. Henrique Beira tá mais famoso que Felipe Neto aí, mano. Na comunidade, velho. Você é louco? Black Lotus ou PlayStation 5? Com certeza Black Lotus, velho. Eu compro uns 30 PlayStation 5 com uma Black Lotus. Alguém me der uma Black Lotus, eu tiro dinheiro do bolso pra comprar um PlayStation 5 na hora. Ó, te dou essa Black Lotus, mas daí você compra um PlayStation 5, beleza? Beleza! Compre na hora! Opa, vidinha? Com 15 vidas já. Eita, preula! Ô, chefinho. Toma água, chefinho. Esse chefinho do olho tinha no Juju original também. Só que ele tinha uns efeitos muito da hora dessas bolinhas. Que aqui ele só joga as bolinhas e elas aparecem, né? No arcade ela ficava pingando e tinha todo um efeito dos sprites, né? Uma animação pra mostrar ela pingando no chão. Da hora pra caramba. E esse port aqui simplesmente ficou preguiçoso, velho. Muito preguiçoso. Reduziram quase tudo que tinha pra reduzir da versão de arcade. Pô, oh, caramba. Tá bom, o port tá lindo. Vou parar de falar mal. Preciso me matar. E não é como se o Mega Drive não aguentasse, sabe? Rodar um negócio melhor. Aguentava assim, sabe? Isso me revolta.
Gabriel Aguirre, obrigado pelo superchat. Velbis, você sabia que a Nintendo Direct de hoje anunciou dois jogos do Monster Hunter? Sabia? Sabia sim, esses aí eu vou querer jogar, né? Monster Hunter no Switch é totoso. E o Monster Hunter, se eu não me engano, o primeiro dele saiu pro PlayStation 2, né? Fez sucesso, mas ele explodiu mesmo quando ele chegou nos portáteis. E acabou que virou uma franquia de portátil. Então ele no Switch aí, Monster Hunter Switch, tudo a ver. Não é o Monster Hunter World, né, que tá saindo pro Switch, um jogaço. Eu terminei ele no PlayStation 4. Mas estão fazendo aí um novo Monster Hunter, né, zeradinho pro Switch, que não é ruim também. Sério mesmo? Sério mesmo? Sério mesmo? Que eu pulo num lugar que não dá pra ver, tem buraco e o bagulho que eu precisava cair em cima tava do lado? Sério? Sério? Ah, se ferrar, velho! Blues Spike, obrigado pelo superchat. Olá, que espera dos 30 anos de Sonic? Me deseja sorte. Recentemente comecei o canal no YouTube de Sonic. Espero que cresça tanto quanto o seu. Ó, velho, boa sorte aí. Galerinha, já se inscreva no canal do Blue Spike aí, canal de Sonic, pelo visto. E, cara, olha, se tiver alguma coisa, eu já tô feliz, viu? Eu não tô muito crente que a gente vai ter boas novidades, não. Sega tá meio paradona, principalmente com o Sonic. Ó, o Kit tá aí na live, não vi o que ele escreveu, mas grande Kit tá aí. Salve pro Kit, o filho do Kit também. O Pedro mandou superchat pra nós. Salve, Weberan, na Mariotona você vai jogar todos os jogos da série New? Olha, eu vou focar nos jogos da série principal, tá? E apesar de ter gente que fala que a série New é série principal, pra mim não é. Pra mim é spin-off, tá? Apesar que não tem assim uma lista oficial do que é e o que não é o jogo principal do Mario, né? Vamos falar a verdade. Mas na minha lista não tá pra primeira rodada da Mariotona, beleza? Então a gente vai jogar depois do Mario 3, né? Que tá rolando aí. Eu já tô gravando Super Mario World. Depois vai ter Mario 64, Sunshine, os Galaxy e o Odyssey, beleza? Depois que acabar isso daí, eu vou voltando e vou pegar alguns outros jogos de Mario pra jogar. E com certeza alguns da série New vão estar no meio. Nossa, velho, esse bicho aqui é punk. Jonathan André, obrigado pelo superchat. Grande VZ William no improviso, obrigado pelo superchat. Aquele jogo do chapéu que apareceu na Direct é cópia do Knights ou tô viajando? Cara, eu não vi. Eu tava fazendo vídeo na hora que tava rolando Direct. Eu não assistia Direct, eu só vi depois o Monster Hunter. Eu não vi. Quem do chat aí tenha visto, comente pra nós. Mas, pô, o cara querer fazer uma cópia do Knights tem que ter coragem, hein? Assim, o jogo é legal, mas ele é um jogo bem bem nichado, né? A parte 6 do Mario vai ser só semana que vem. Não, a parte 6 já saiu. É a parte... Não, é a parte 6. Ah, é a parte 6, parte 6. A última parte, né? Sai semana que vem. Com a terrível conclusão da nossa Mariotona de Mario 3. Mario RPG, provavelmente a gente deu uma pincelada nele na segunda etapa. Nossa, velho, como é que eu vou matar esse bicho com esse tiro lixo? De jeito nenhum, né? Provavelmente eu dei uma pincelada nele. O Kid Lazareto não leu meu livro, mas eu falo lá de você jogando Mario RPG no lecão. Pra quem leu o livro, esse Kid que tá aí no chat é o... É o Kit que eu falo no livro lá, que ensinou a galera a jogar RPG. Deixa eu prestar atenção aqui que, ó, tá acabando minhas vidas infinitas, velho. Eu sou tão mago no bagulho que tô conseguindo morrer mais do que eu consigo aqui. Eu deixei o chat bem do lado da tela do jogo, eu tô olhando mais o chat do que o jogo. Não vai dar muito certo isso, né?
Em casa. Tinha aqui um pavão misterioso. Pavão misterioso. Na verdade, tá mais para Albert Fenix. Aquela ali, né? Opa, Riquels. Pimenta, obrigado pelo superchat. Meu Beran, pergunta para o Bom de Garfo. Onde comprar o melhor pão de queijo de Curitiba? Sou de Minas Gerais e sinto muita falta de um verdadeiro pão de queijo. Rapaz, melhor pão de queijo de Curitiba. Sabe que a gente nunca fez um rank desse tipo? Até uma boa pauta pra vídeo, hein? Vou passar pra Lu depois. Sei, eu tenho alguns pãozinhos de queijo gostosos, mas nada assim... que eu me lembro agora... Eu tô lembrado agora, nada que eu fale, nossa, galera, tem que comer aquilo de jeito nenhum, de qualquer forma. A gente pode procurar. A gente fez muito de coxinha. Ai, ai, ai. Eu não vi isso aqui. Ah não, peguei esse tiro lixo de novo. Aqui não dá esse tiro, velho. Nossa, consegui me matar por milagre. Aê, o Exit finalmente. Você cozinha? O senhor Shock Squat perguntou. Se eu cozinho, ninguém come, velho. Sério, eu mesmo. Véi, como é que eu vou matar esses fantasmas se eles me perseguem aqui? Pera aí. Vou ter que lurar eles. Ele conjura só quando bato na plataforma, mas a plataforma não dá pra matar ele. E agora o negócio não volta. Ai, que horror esse jogo, velho. Tô falando pra vocês. O bagulho não volta. Ah, se ferrar. Não, tá voltando. Socorro, velho. Ô louco, velho. O bicho dispara o quê em mim ali? Vai, diabo. O bicho atirou. Esses bichos aí no arcade não atiravam, não. É, nem tá aqui mais. Ele cumpriu a missão dele e voltou pro inferno. Ah, apareceu aqui. Velho, ele atira as garras em mim. E que isso, mano? Ah, sim. Se sair Juju pro, exclusivo pro PlayStation 5, aí eu compro. PlayStation 5, com certeza. Vai valer a pena pagar 5 mil no bagulho pra jogar Juju. Sem dúvidas. Nossa, tem alguém aqui sim. Morreu. Eu não consigo acertar. Cara, a tela tá voltando. Eu preciso matar o bicho que tá ali. Como é que faz? Eu não dá. Acertei, matou. Ah, era pra descer. Pra descer tudo aqui? Ai! Ai, que delícia de jogo, cara. Tava demorando pra começar essas coisas, viu? Eu sabia que tinha. Eu tava demorando. Gabriel Aguirre, obrigado pelo superchat. Velbis, você vai trazer uma live de Monster Hunter Rise no Switch? Eu vou trazer vídeo com certeza. Agora live, vamos ver. Tá? Engraçado... O Diego Bernal, obrigado pelo superchat. Engraçado que o seu primeiro vídeo que eu vi foi sua análise de Juju. O primeiro vídeo que eu fiz foi de Juju. Juju é um dos mascotes do canal aí, porque foi onde tudo começou.
Aguinaldo, obrigado pelo superchat mais uma vez. É mais provável sair o Juju pro Switch. Então, o Juju Remake, ele saiu como exclusivo temporário do Switch. Esse barulho horrível da morte do bicho. Ai, esqueci. Esqueci, mas deu tempo de me salvar agora. E se a gente cai em cima daquelas pedrinhas, elas desabam muito rápido. Não, não tenho mais. O Neo Geo vendi. Vendi porque ele tava só pelotando aqui em casa, que eu não tava jogando. Muito caro os jogos de Neo Geo, eu não gostei do controle, velho. Neo Geo é outro videogame que é só pra ter, tá ligado? Porque é muito caro de você jogar e o controle dele não é bom. Mas, ó, é um console maravilhoso. Afim Almeida, obrigado pelo superchat. Eu vou ali só pra pegar uma vidinha. Ó a bundinha do Juju fazendo. Bonitinha a bundinha dele. Toda peludinha a bundinha. Ó o baratão! É um barato esse chefe. Eu não consigo dar tiro no. Ah, consigo dar assim. Na barriga. Ah, no meio não dá. O Aguinaldo S perguntando por onde anda o Gamer Desconstrutor. Cara, ele tem canal, ele twitta, ele posta no Instagram. Só você procurar Gamer Desconstrutor aí que você vai achar ele. Ele tem um blog também, ele sempre tá postando conteúdo. O Paulo Roberto Kik. Ui, não, agora faz do gelo, velho. Escorrega com uma... Olha só! Vai! Escorrega com uma beleza. Ele falou, gosta dos peludos, né, meu Beran? Olha, eu prefiro as depiladas. Ah, não, as peludas até que é legal também. Digtech, obrigado pelo superchat. Mano, por que você veio do Japão quando eu quero... Ah, velho, eu não aguento mais essas perguntas de Japão. Tá boa, meu. Chega! Obrigado pelo superchat, velho. 3 anos que eu tô no Brasil, caralho. Tem gente que ainda pergunta, meu Beran, por que você voltou do Japão? Meu Beran, você vai voltar pro Japão? Tem vídeo falando tudo isso. Ai, não. Cara, isso daqui não é uma fase de gelo, é uma fase da moto invisível. Eu tô em cima de uma moto invisível aqui. Vocês não têm noção. O Rui Tavares perguntando se eu conheço lojas retrôs aqui no Brasil. Cara, em Curitiba não conheço nenhuma. Putz. Em São Paulo tem. Tem a Casa do Videogame que é muito boa. Fala com o Eltão lá que o Velberante mandou e você ganha um beijo dele. E eles vendem pela internet também. Tem o Anderson Retrô também em São Paulo. Flashpoint, né? Não é de São Paulo, cara. É outra cidade, mas não lembro onde que é. Flashpoint, eu acho. Eu conheço algumas lojas, mas não muitas. E nenhuma em Curitiba. Como é que eu subo aqui? Ah, tem um negócio aqui. Deixa eu ver aqui. Igor Bidá, salve, meu Beran. Ótima live. Em tempos de PS5, sinto falta de uma ficha por dia. É nóis, mano. Manda salve pra Curitiba, só pra constar Beira onipresente. Olha aí, mais um fã do Beira, velho. Tem mais fã do Beira do que do Velberan aqui na live. Falei? Salve pro Beira. Salve pra Curitiba também, é nóis. Ó,
Olha, eu falo, o pessoal começa mesmo no chat, né? Chat só dá o pessoal me perguntando por que eu voltei do Japão. É catar vocês. Assim, nos dois primeiros anos, eu ainda respondia de boa, tá ligado? Aí chegou o terceiro, pensei, caramba, velho, o pessoal ainda pergunta isso. Como é que pode? Assim, eu entendi o comentário dele, tá? Não tô brigando com a pessoa que comentou ali. Que ele fez uma retórica, né? Ah, por que você voltou se eu tô querendo ir, né? É uma retórica, não tô brigando com ele, tá? Mas é, realmente tem muito. Ô, caramba. Como é que eu vou subir aqui, velho? Eu derrapo pra baixo, tem que pegar embalo. Véi, que horror essa fase. Ele não sobe! Vai! Vai, vai, vai! Aqui o caralho! Consegui! Mano, esse jogo é muito zoado! Vocês têm noção! Foi mais uma. Seis vidas. Caramba! Que é isso, velho? Faz o carrinho. É de vidro, galera! Salve, meu verão. Aqui tem BVRR. Salve aí pra BVRR. Boca Virgem Roraima. Não sei se é isso. Vai dar? Não deu. Essa foi boa. É, Rafinha Almeida, obrigado pelo superchat. Faz a review da SNK vs Capcom que tá faltando. Um dia eu faço. Valeu pelo superchat. Deixa eu pegar um negócio aqui, eu acho que não precisa. Tá, mas o Japão por outros olhos volta quando? Quando eu voltar pro Japão. Agora não tem bala pra voltar aqui pra cima. Quando eu voltar pro Japão, o Japão por outros olhos volta, beleza? Qualidade tá zoada? Tô falando que a qualidade da live tá zoada? Tá zoada, gente? Aê, final. Aguinaldo, superchat, obrigado, mano. Juju no gelo é surreal. Peludo não para de pé. Pois é, né, velho? Era pra... Pros pelos da aderência no gelo? Tá normal? Tá boa? A cristalina crocante? Daniel Seco, obrigado pelo superchat. Quem mandou aqui também? Boa noite, meu Beira, beleza? Sobre um controle de Nintendo 64, o que você prefere? Analógico original, um pouco mole, analógico estilo GameCube, morri. É, por quê? Grande abraço. Olha, na verdade, tem gente que faz mod, né, do controle do Nintendo 64 e eu detesto o analógico do Nintendo 64. Que ele é muito alto e prejudica bastante a precisão. Você jogar um Mario 64, por exemplo, naquele negócio, é um tormento. Então não consigo acertar o bicho. Mas sim, tem modificação pra trocar ele, que fica melhor. Só que eu acho que sofrer tá na... faz parte do Nintendo 64, entende? Por mais que eu não goste daquele controle, eu acho que a maneira certa de jogar o Nintendo 64 é sofrendo com aquela porcaria. Eu sou um pouco resistente com modificações, sabe? Eu gosto de jogar com as coisas originais mesmo. Se for pra fazer uma alteração, eu iria preferir usar um outro controle de uma vez, tá ligado? Tipo, emular no PC e usar um controle do Xbox, dane-se. Peraí. Ah, macacapeta! Ô, macacapeta! Já chegaram os macacapeta aí, quase que o bicho me pegou no susto desprevenido. Vida! Nossa, tô com 5 vida, velho. Não é que eu perdi aquelas 30 vidas que eu tava? E assim, é sem dó aqui, tá ligado? Se eu morro, eu volto pro começo da fase. Uma delícia. Ui, que fase.
Chegar pelas costas ali. Tem coisa aqui. Não, quem foi? O Retrocompatibilidade falou: Mario 64 é sofrível em qualquer controle. Concordo. Só que no do 64 é um tormento, velho. Vou falar a verdade. Vamos ver aqui o elefantinho. Esse chefe também tem no arcade. E o macete pra matar ele era ficar dando um tiro aqui por baixo. Daí ele taca a presa bem na nossa cara. Às vezes ele demorava mais pra fazer isso. O Super Mario All-Star do Super Nintendo, só vou dar uma olhadinha nele, tá? Na Mariotona. A gente já jogou os jogos, né? Então não precisa jogar tudo de novo. Na hora do... Ih, caramba, três vidas. Errou. Corre, diabo. O Alan Close mandou um superchat pra falar: entenda, te conhecemos por causa do Japão, sorry. Não, não tô brincando porque... Eu não sei se foi ele que mandou aquela mensagem lá. Não fiquei bravo com a mensagem. Eu fiz o react aqui, foi por causa do tanto de vezes que eu ouço aqui. Mas naquela mensagem eu entendi. Eu sei que teve muita gente que me conheceu por causa dos vídeos lá do Japão com os olhos, né? Mas o tempo passou, gente. E da muda. Aê, consegui. Sei que eu não ia passar essa bodega aqui. O som do jogo tá muito alto? Bora que falam isso. Vou tirar a blusa que esquentou, gente. Fase 6 aí, agora esquentou. Ixi, fase da floresta. Pixel, obrigado pelo superchat. Bicho, sai! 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 Tô tirando a blusa, caramba. Me respeita. O Henrique Beira falou que essa fase é complicada. E no arcade é. Aqui toda fase é complicada, velho. Toda fase é uma bagunça. O level design desse negócio parece que foi feito por uma criança de 2 anos jogando Mario Maker. Ela saiu só empilhando os bloquinhos pra pular e dane-se, tá ligado? Sem nenhuma regra, nenhuma lógica. Caramba, vacilei. Aguinaldo, obrigado pelo superchat. É sempre a mesma musiquinha, assim. Sim. É, tem diferença na fase da água, no chefe. Ih, só. Acho que é uma ou outra fase que tem música diferente. Tem umas bananinhas aqui. Esse personagem lembra o Velberan. Cara, se você for ver bem, boa parte dos personagens que eu gosto não tem pescoço, tá? Juju não tem pescoço, Alex Kidd não tem pescoço. Eu nunca tinha reparado nisso, só depois de velho fui reparar e eu vi que esse pessoal aí me representa. Olha, a música é legal, tá? Na primeira fase, quando a gente ouve, é legal. Quando eu repete pela 50ª vez, aí fica xarope mesmo. Muita hora nessa calma. Ah.
Ah, moleque. Consegui salvar, continue, hein? Ah, lá, lá. O tal do salto da fé, né? Aí na fé que você chega em algum lugar, nem que seja no inferno. Estamos... Nossa, velho, olha só a distância que o Juju fica do chão aqui nessa parte. O Juju tá flutuando nas vinhas. Vai, Zé. Ah, acabou! Só faltava, né? Eu tava acredito que eu tava com tirão ainda. Melhor versão de Juju é de arcade, cara. Eu gosto mais da versão de arcade do que a do remake. Eu gostei muito do remake, tá? Só que tiveram algumas coisas que acabou me desagradando. É, principalmente os efeitos sonoros, que eu gosto muito dos efeitos sonoros de Juju. E eles mudaram quase todos no remake. Né? Então essa daí foi uma parte do remake que eu não gostei. De resto, o remake é muito bom. Mas o arcade é arcade. Apesar que o remake é muito parecido com o do arcade, né? Ele tem umas coisas a mais lá, só que no geral ele é bem parecido. Nossa, o que eu faço aqui? Olha só que doido, velho. É Antônio Bernardo. É Bernardo? Obrigado pelo superchat. Que jogos você mais detesta, famosos ou não? Olha, esse. Juju de Mega Drive. O Sword of Sodan. Eu acho que eu vou fazer umas lives pra jogar os jogos que eu detesto, cara. Filha da... Eu achei que ele ia até o final, não foi. Filho de égua. Ó, tira as crianças da sala, hein. Eu comecei a xingar. Quando começa a xingar é porque o bicho pegou e eu não paro mais. Como é que é? Rise of the Robots. Foi um jogo que eu paguei uma nota nele pra PC, velho. Caro pra caramba com a minha suada mesadinha. E nossa, que jogo horrível. Que jogo horrível. Eu fui na matéria da revista, tá ligado? A revista falou, olha só que jogo da hora, com gráfico feito por computador da NASA, não sei o que. Quando eu fui jogar, meus amigos. Nem detesto esse. Onde será que eu vou se eu desço aqui? Além? Nossa, velho, que apertadinho. Ó a setinha avisando que é pra lá. E como é que eu vou pra lá, ó? Caramba. Ah. Não. A flecha indicando que eu tenho que ir pra parede. Eu tenho que virar a lince negra e atravessar a parede ali, velho. E agora, velho? Onde que eu vou? Onde que eu vou? Eu duvido que isso aqui seja caminho. E agora, será que continua aqui? Não dá pra ver. Parece que tem chão ali. Ai, caramba. Que faz uma idiota! Socorro. Eu tenho que jogar o Juju de... Eu sabia que isso ia acontecer, pô. Eu sabia. Fala sério. É o Beirão que você acha do fim do 3DS. Provavelmente eu faço um videozinho pra semana que vem, mas era a hora, né, mano? O videogamezinho cumpriu bem a sua função no mundo, né? Tá na hora de descansar agora e entrar pra coleção, pro hall dos videogames.
pararam de ser fabricados. Eu acho que o 3DS, o 2DS, né? Ele ainda tem bastante saída, viu? Uma opção de console muito barato, né? Quer dizer, comparado com os outros videogames. O Tails falou que foi apoiador do livro aí, gostou de que o nome dele apareceu no livro. Valeu, mano. Feliz que tenha gostado. Ele foi pro céu dos consoles. 3DS. Mano, essa seta apontando pra parede é muito engraçada, viu? Que fase mais imbecil é essa? Perguntaram no superchat. É uma fase imbecil como todas as outras desse jogo. Deixa eu ver certinho. Eu acho que é onde tá o dragãozinho, né? Caindo dragão aqui. Não, pior que ele coloca uma estrela do outro lado pra me trollar, velho. Isso que eu fico indignado. Aí eu lá, estrelinha que eu pausa. Não dá pra ver, mas eu acho que é aqui. Ah, eu não vou ficar me matando pra ir lá pra pegar aquela vida. Foi! Foi! Opa! Peraí, qual que é o chefe dessa fase no arcade? Ah, era mãozona e pezão. Ei, Pinguim R's, obrigado pelo superchat. R$2 pra comprar R$2. Valeu, mano. Já ajuda, já é inteira da cerveja. Vou, Flávio Antônio, vou. Deu a hora, chegou a hora. Fantasminha. Nossa, tem fantasminha diferente nesse jogo aqui, com cor diferente e movimentação diferente. O negócio parece labirinto do Phantasy Star, o Antônio Bernardo mandou superchat aí pra falar. Olha, se for do Phantasy Star 2, eu concordo. Que os labirintos dos infernos do Phantasy Star 2, minha nossa. Eu não consigo ver a plataforma. Por Jaga de Tandera mesmo. Aqui se eu cair eu não morro, eu só volto a fase inteira. O Sonic quando ele ataca parece do Altered Beast. Do Altered Beast. Pior que é verdade, né? Aquele tiro ali parece um dos ataques do Altered Beast. Vamos lá, Serrinho, basta! É o coração mesmo. Mesmo sprite do arcade, vamos ver se é a mesma pegada, chefe. Vou ter que tirar no pé pra fazer ele recusar. Recusar não, né? Recuar. Mas aqui ele não recua, ele só vai pra frente e eu destruo o pé. Olha só as ideias. Aí já.
Ramon! Aê, foi! Pinguim R mandou mais 5 aí, ó. Não bebo, mas acho que 5 dá pra comprar uma lata. Só vim pra dar um apoio nesse calor terrível que tá esses dias. Tem que zerar, hein? Valeu, mano. Agora dá pra comprar uma latinha. Valeu aí, Pinguim. Vamos zerar sim, eu acho. Espero. Deixa eu ver. Eu não lembro que fase que é essa. Essa daqui eu não sei se tem no original, hein? Não lembro desse negócio. E assim, o Juju do arcade, na verdade, ele é bem curto, né? Só que as fases, elas são muito bem feitinhas. E assim, você não passa por repetição, né? Um monte de coisa repetida, um monte de plataforma sem noção o tempo todo. É um jogo bem construidinho até. É, só que pra videogame, daí faz um jogo muito curto assim e acaba não vingando, né? Quer dizer, tiveram vários jogos do Mega Drive que vingaram, jogo que você fechava em 20 minutos, coisa assim. Só que eram jogos tão difíceis e com continuo ilimitado, essas coisas todas, então você não fechava de primeira, você levava semanas até conseguir pegar todos os macetes pra você fechar ele, mas depois que você fechava uma vez, 20 minutinhos você fechava. Aí, outra receita que eles tinham era... É deixar o jogo mais fácil, mas deixar ele um pouco mais longo. Foi o caso desse Juju. Eles botaram um monte de filler, que daí, né, um monte de fase criada só pro Mega Drive mesmo. Não, meu Deus. Eu adoro, o bicho não vem. Vamos lá, ele queria me matar. E aí acabou com o dinamismo do jogo. Parece que eu posso cair de boa aqui, né? Tem chão. Olha eu flutuando na geleca. Na gelatina. Só que eu tava falando, né? Agora tem 849 pessoas assistindo. Se eu, no meu canal, estivesse jogando The Last of Us 2 da vida, não ia ter 100 pessoas aqui assistindo, pode ter certeza. Eu consigo colocar 800 pessoas na live pra assistir Juju, mas The Last of Us 2 não. Quem gosta dessas coisas assistiu nos cartões. Por que eu pulei? Não era pra ter pulado. Ai, caramba. Então por isso que é uma das razões, né, do estar desinteressado com as gerações aí. Conhece Dragon Fighter do NES? Simples com ótima trilha sonora. Cara, pelo nome não tô lembrado. Pelo nome não tô lembrado. Obrigado pelo superchat, Antônio. Juju é tataravô do Goku? Eu acho que o Goku é mais velho. Velho, mas que sacanagem! Os dois bichos saem no mesmo tempo! Putz, grila. E detalhe que eu passei de primeira isso daqui nas outras vezes. E agora eu tô vacilando, né? Se mata o peixe, depois fantasma. Então. Mario é na Mariotona. Tem um jogo do Mario que não tá na série principal que eu tô querendo jogar em live. Vamos ver se semana que vem rola.
Ó, Sávio Rocha, me trolando no superchat aí. Valeu pelo superchat, Sávio. O que que é? Manda um salve para o meu amigo, a Giorgele Silva. Não, não é zoeira, velho? Pô, um salve aí pro Giorgele Silva. Normalmente, quando manda uma mensagem desse tipo aí, é de zoeira, tá ligado? Tipo a Paula Tejano. Às vezes parece que não. Se foi, eu não peguei. Valeu aí, mano. O que você achou do PlayStation 5, caro? Aê, fim da fase. Oh, não. O que eu fiz? Eu pulei aqui, não consigo descer. Tem que ir pela plataforma. Que horror. Olha ali, ó. Tá do ladinho. Tá a volta do pizinho. Cara, eu acho que essa fase aqui eu lembro dela. Essa fase aqui eu acho que eu lembro dela. A única fase do jogo que eu lembro. Ó, velho, você não gosta de God of War? De jogo da Sony e tal, e não tem uma TV 4K em casa? Aí compra o Xbox Series S e pensa duas vezes. Pensa duas vezes. Grande Nakatobani! Salve, Velbis! Quanto tempo mesmo, velho? Já jogou o Blades of Vengeance do Mega? Joguei ele na infância e ele é o jogo mais difícil que encontrei na vida. Ô, louco! Abraço, valeu, Nakatobani. Cara, não... essa foi feia. É, não conheço, não. Blades of Vengeance. Pelo nome, não lembro. Caramba, a gente acha que já jogou tudo na vida, velho, mas, ó... Todo dia a galera fala de algum jogo que eu nunca ouvi falar. Qual jogo antigo eu recomendo para começar a jogar Sonic 3? Colorido, divertido, jogabilidade boa e fácil. Jogabilidade fácil, gostosa. Tranquilaço. Ótimo jogo pra quem vai começar agora a jogar jogo antigo. Não precisa ser necessariamente criancinha, né? A gente fala, ah, vai começar agora, precisa que é criancinha. Não, tem um monte de gente aí de 20 e tantos anos que nunca jogou um Mega Drive, velho. Assim, a gente tá velho, sabe? Quem tem 20 anos agora, deixa eu ver. Quem tem 20 anos agora, pra você ter uma ideia. Ele tinha 2 anos quando o Dreamcast foi pro saco. Quando a SEGA anunciou que ia parar de fabricar o Dreamcast. Só pra vocês terem uma ideia. Então, assim, se a pessoa não ter contato com um jogo antigo naquela época lá, não vai conhecer mesmo. Nossa, tem que esperar descer agora. Então, eu acho que é bom começar pelos jogos mais fáceis, tá? Se pega um clássico, um jogo divertido... Mas com uma jogabilidade assim mais fácil. Super Mario World eu também acho que é de boazinha, né? Só que os jogos do Mario, ele tem um problema com os iniciantes, que você precisa ter um timing meio certinho pra conseguir pular em cima dos bichos, tá? E é coisa que iniciante costuma não ter. A vantagem dos jogos do Sonic é essa, que é bem mais fácil de você acertar os inimigos com os pulos do Sonic do que com os pulos do Mario. Isso pra quem vai jogar, assim, primeira vez, dá pra começar com o Sonic. Depois já dá pra ir pro Super Mario World. Mas o Sonic 3, que ele é o mais tranquilinho, tá? Sonic 1 e Sonic 2, eles já são mais difíceis. Sonic Knuckles também. Sonic Knuckles, ele é bem difícil. Agora, o Sonic 3, ele é bem de boas. É aqui? Aqui? Ah, é! Finalmente! Ah!
Se eu já joguei Octopath Traveler, cara, eu troquei por carta de Magic. Eu tinha no Switch, eu troquei por carta de Magic esse jogo. Não gostei dele. Eu ouvi um monte de gente falando, nossa, Octopath Traveler, que é estilo clássico da Square, da hora pra caramba. Nossa, velho, pô, é Square, estilo clássico, tem que jogar. Até quando fui ver o jogo, mas era bate-papo e fala, aquele povo não fazem nada, ah, se ferrar, velho. Eu passei pra frente, não aguentei, não. É, Aguinaldo, obrigado pelo superchat. Será que alguém já fez speedrun de Juju? Boa pergunta, hein? Grande Nagatovani, membro do canal. Valeu, mano. Fica de olho no... na guia comunidade sempre lá, que provavelmente semana que vem ou na outra vou fazer postagem perguntando pros patrão lá, pros membros do canal, o que eles querem ver de vídeo aqui, tá? Aí você manda a tua sugestão também. Quem quiser ser membro do canal aí é baratinho, tá, gente? Tem, quer dizer, tem uns apoio mais alto, mas por baratinhos você já vira membro. E quem é YouTube Premium, numa das assinaturas que eu não sei qual que é agora, você pode dar um sub de graça, tá? Por mês. Aí você dá pra gente. Pode dar pra mim que eu cuido direitinho, tá? Vamos aqui, o YouTube Premium, dá uma olhada pra ver se tem disponível algumas modalidades do YouTube Premium, né? Não são todas. É, Rodrigo Carvalho, obrigado pelo superchat. É, uma pequena ajuda aí, mas é de coração. Pô, ajuda pra caramba, velho. Obrigadão. Força. Ixi, eu não devia ter pulado pra pegar esses bagulho. Moeda ali pra trollar, cara. Pra dar aquele pulo ali, ó. Você tem que ser a Daiane dos Santos. Lá no final da fase. Putz, meu Deus. Se eu já joguei Ace Attorney, já. Eu joguei os 4 primeiro. Não, joguei o 2 e 3 e o 4, que era com o Apollo Justice. Não é tão bom, mas é divertidinho também. O 1 só fez o primeiro caso, tem que terminar ele. Eu tava fazendo um PC. Inclusive eu gravei pro Gamer TV. Eu tava querendo fazer série desse jogo, velho, mas em inglês não dá, meu inglês é muito ruim. Assim, pra fazer tradução em tempo real, né? Mas é... se sair tradução dele pro PC, eu tenho ele pra PC, né? Socorro. É salto da fé aqui? Não, velho. Ele dá salto da fé mesmo. Ih, nem era. Ih, eu tô comendo bola, gente. Me perdi aqui. Pera lá. É aqui. A parte de cima tava lá só pra trollar. Agora não vamos por cima, não vamos pular ali, deixa as moedinhas quietas, que aquilo lá não me pertence. Mamãe falou que não era pra pegar coisa que não é nossa. E não, obrigado pelo superchat, peraí que eu já vejo. Achei speedrun, o cara... Nossa, speedrun, o cara zerou em 42 minutos, que enrolado esse jogo. Eu vi o gameplay, tava em uma hora mais ou menos, o cara conseguiu salvar 18 minutos só em speedrun. Último chefe? Essa aqui é a última fase, não, né? Será que eles dividiram o último chefe? O último chefe no arcade tinha duas fases. Eita, prelo. Talvez eles tenham dividido.
lápida. Nossa, escapei daquela lápida um milagre. Agora não rolou milagre. Gente, sem fludar o chat aí, tá? Que vocês tomam ban. Sério mesmo, sem flood. O moderador vê a gente spamando aí, ó. Não tem dó não, viu? Vida. Ixi, será que se eu morro aqui eu volto tudo, velho? Socorro. Então vamos descobrir agora. Cara, é muito fogo. Tem que ficar bem longe mesmo. Esse macaco de inferno aqui. Ó, não dá nem tempo de entrar nessa tela. Oh, não! Esses tiros dele não seguem uma lógica, tá ligado? E eu só consigo pular em cima do tiro se o pé estiver certinho em cima. Chupa que é de açúcar, bem docinho. É, dividiram o último chefe, velho. Essa aqui que é a última fase. Será que tem o carrinho aqui? Não lembro se tem o carrinho nessa versão. Eu gostava do carrinho só por causa da musiquinha, velho. Juju e aquele jogo que eu jogava só pra ouvir a musiquinha no finalzinho. Eu jogava no emulador, né? Porque no arcade, mesmo uma ficha, eu não conseguia passar da segunda fase. Aí, quando começou a pipocar os emuladores de arcade pra PC, um dos primeiros jogos que eu peguei foi Juju, velho. Primeiro. Aí a tristeza, né? Porque eu não tinha controle, só tinha teclado. E tinha um lance que se eu apertasse duas teclas, duas setinhas ao mesmo tempo, ele só atendia o comando de uma. E eu não conseguia fazer isso aqui, ó. Dar tiro pra diagonal. E o burrão nem pensou, né, em tentar mudar a configuração pra algum botão que reconhecesse dois juntos. Eu fico lá, eu consigo jogar Juju, que bagulho! Eu não consegui dar tiro na diagonal. Uma cacapeta aqui. Um potinho que mais atrapalha do que ajuda. Tô jogando emuladorzão, gente. Tem essa fita. Essa música. Opa, Rafael Souza, obrigado pelo superchat. Sábado, 17h30, vou participar numa live sobre literatura policial e quero citar vários jogos de investigação, até sound novel da Chunsoft.
Vai ser no arroba Sebo Alexandria e arroba Clube de Crimes Impossíveis. Anote aí, galerinha, assistam lá o Rafael Souza, me acompanha lá no Twitter, tá? É, sempre fala, ele lê bastante sobre esse tema e deve manjar desses jogos. Vai ser uma live bem legal, provavelmente. O convite dele aí, valeu pelo superchat, Raul. Sucesso na live. Cara, dá essa música! Só que aqui eles tiraram um pouco da graça, sabe por quê? Porque eles colocaram na abertura. Aí você não precisa jogar o jogo inteiro pra ouvir ela. Toca na abertura. Fora que a fase do carrinho tá 10 vezes mais difícil aqui, que não era fácil. Velmos, o que acha do preço do PlayStation 5 por R$350? Eu achei um fio da picada, velho. Eu fiz vídeo hoje falando, Vinícius. Você está lá depois. R$350, tá o preço dos jogos do Switch, sendo que os jogos do Switch eram importados, velho, eles não eram distribuídos oficialmente aqui. Por isso que eles tinham aquele preço zoado. Nossa, velho, tá difícil o negócio aqui. E aí vai os bonitões fazem uma dessa. Mas já tinha rumor faz tempo dessa história dos $70, viu? Ô, louco! O que eu fiz aqui? Olha só! Ninjice! Eu tinha falado sobre esse rumor já em vídeo. Também. Ui! Ui! Aí eu vou parar de espirrar. Aqui abaixo. Baixa. Pula. Aê! Aí, porco pagodeiro, pistoleiro. Até levei um tiro pra ler teu nome, velho. De um olho só. Opa, nostalgia veio bugar a live. Ô, Juan, o que você achou dos preços dos jogos do PlayStation 5 que agora vão estar tão caros quanto do Nintendo Switch? Comenta aí pra gente. Ficou feliz que os sonistas não vão mais poder zoar os nintendistas agora por causa do preço? Ai, caralho! Esses bichos têm armadura, velho. Vai matar eles aqui de fora. Que louco. Tá sofrendo ali. Pessoal surpreso com o Juan aparecendo aí. É só você falar Brad 3 vezes que o Juan aparece. Qualquer lugar que você esteja, velho. Fala Brad 3 vezes que o Juan aparece. Então surge. Ah, é. A Sony copia até isso, verdade. Isso daí ele não precisava copiar, não. Lá aqui, olha só, bloquinho pra pular. O tiro aqui ele não gasta, tá? Ele é por tempo. Depois que eu pego, posso atirar quantas vezes quiser, mas ele dura um determinado tempo só. Ixi, veio os espermatozoides aqui. O que é pra fazer com esse negócio? Macacapeta, velho. Eles botam os espermatozoides pra matar bicho voador. Ai, rapaz. Nossa, buguei tanto aqui. Não tá nem pulando, velho. Ô, jogo bom. Ô,
morreu. Espermatozoide já matei até os meus. Aqui, pra vocês terem uma ideia. Aí, guia meu caminho, espermatozoides. Olha só. Acabou! Pegou! Chefão! Veio o chefão 2 aqui! Nossa! Não é que ele aparece de novo da mesma forma? Pô, mas com esse tiro aqui é stonks, né? Pena que já vai acabar. Pelo menos pra me lembrar dos foguinhos dele. Cacete, quase morri nessa tentando matar ele. Uma só. Vai lá. Vem, capeta. Ele dropa item, velho. Que chefe bonzinho. Que meigo ele. Ah, ele dropa item que eu não consigo acertar ele, bem. Quer ver? Vai jogar tudo aqui agora. Nossa, ele dropa até moeda. É só um amor esse chefe. Ó, tá parecendo Street Fighter de rodoviário, tá aquele monte de Hadouken voando pra tudo quanto é lado, tá ligado? Só que eu não acerto nada, não consigo acertar ele. E detalhe, quando tem um monte de tiro na tela, ó, até morri de emoção. É, quando tem um monte de tiro na tela, ele buga o meu pulo, ele trava o pulo, não consigo pular. Simples assim. Que da hora. Acho que é muita informação, tá ligado? No Mega Drive ele não consegue pegar, ó, a informação do pulo, sei lá o que acontece. Olha, não acerta nem um tiro. Ah, esse aqui é bom. Esse aqui vai. Sai, espermatozoide. Eu não te quero. Vou te jogar num vaso, desgraça. Aê! Foi! E foi! Aê! Uhul! Quanto tempo deu? Meu speedrun, aí está a nossa donzela em apuros, as feminhas tapiras, final de jogo, olha só, ela machucou o Bubu. Aí ele se transforma em galã de novo. Oh, oh, que fofo, é isso. Olha, nossa, velho, que spread zoado. Qual que é o Wanda? Aí tem o elenco, né? Tem os créditos aí, ó. Flitter Flutter. O Scarab. Ó, aquilo é um besouro? Escaravelho? Bussal. Nossa, tem um bicho que tem nome de Pokémon, velho. Picasso, né? Picasso e Monet. Os caras saíram catando nome aleatório dos bichos, velho. Starks? Starks Machine? Aquela é a... Oh, Boomer! A primeira lá é a máquina do Homem de Ferro. Oh, Belchior?
Esse daí, em vez de botar o nome do... dos produtores, eles colocam o nome dos... Ah, vou colocar agora. Porque é zoar. Ah, não, olha bonitinho. Tem... Não, ele não tem o nome dos produtores, tem? Gonchan, alguns têm apelido só. Aí! Vamos colocar o nosso nome pra ser apagado quando desligar o Mega Drive. Cara, eu sempre me perguntava pra que colocar nome nesse negócio aqui se quando eu desligar o videogame vai sumir. Tem sentido? É Maurício Ferrão, obrigado pelo superchat. Cadê o Andy aqui, caramba? Aqui. É, Velberan, joga mais com o Daniel do Games das Antigas, melhores retroseiros. Ah, que bom que vocês curtiram. É, e vê se treina mais no Mario. Ah, não, não, eu falei no vídeo lá, velho, que eu não ia treinar. Os jogos que eu sei jogar, vou jogar, os que eu não sei, não vou treinar, não. Vai ser no pelo mesmo. E daí vocês vão vendo, eu desenvolvendo, né, os macetes pra conseguir passar dos negócios e voltar risado com eu sofrendo com os jogos. É isso aí. Beleza? Mas é, quero fazer mais vídeo com participação especial sim com o Daniel também. Foi bem legal o vídeo que a gente fez lá do Streets of Rage. O Tortex Gamer apareceu aí. Tá. E aí, Rafael Sanguinetti. Boa noite. Então é isso aí, pessoal. Terminamos o Jujuzeira. E muito obrigado por acompanhar aí a nossa live. Deixa eu ver quanto tempo deu. Nossa, velho, 1h40. O speedrun do cara lá que acharam era 42 minutos. Eu fiz só o dobro do tempo, um pouco mais. Um pouco mais. Beleza? Obrigadão aí. Sempre quando tiver uma folguinha aí, eu tiver um tempinho, eu vou entrar fazer uma livezinha desse jeito aí. Fechar um retroseira com vocês, beleza? Espero que vocês tenham curtido aí. A live vai ficar gravada no canal, pra vocês assistirem depois. É, muito obrigado a todos que contribuíram, superchat, Nagatobani, membro novo aí. E amanhã vai ter vídeo especial com roteiro do Renato Cavaleira e edição da equipe da CriaBits com os gênios loucos dos games, os mestres dos games, com John Romero e John Carmack. Vídeozaço preparadinho pra soltar amanhã, beleza? Então é isso aí, um ótimo fim de semana já adiantado. Eu vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo. Falou! Vou ligar, desligo? Aqui. Opa, Grila Fedor, obrigado pelo superchat. Saideira aí. Valeu pela jogatina, Zé. Valeu, mano. Até a próxima. Oh, superchat em N ainda. Valeu.